Sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas. Vamos falar sobre o 14º salário, vamos falar do calendário oficial de pagamento do INSS, que inicia agora, e eu peço, por favor, você que ficou interessado, ficou interessada, vai ficar comigo até o final desse vídeo. Não esqueça de compartilhar essas informações nas suas redes sociais para ajudar outras pessoas. Compartilha lá no seu Facebook, na sua lista de amigos do Telegram, do WhatsApp, porque começam os pagamentos do 13º a novos beneficiários. Se você ficar com alguma dúvida, participe, deixe aqui o seu comentário, mas acima de qualquer coisa, não é inscrito, não é inscrita, já aproveita a oportunidade que é de graça, inscreva-se agora, ativa o sininho das notificações. O pagamento do 13º do Instituto Nacional do Seguro Social, o INSS, começa a ser depositado na segunda-feira, 25 de novembro de 2024, para aposentados e pensionistas que começaram a receber o benefício previdenciário entre o mês 6 mês de junho e o mês 10, mês de outubro desse ano. Aqueles que têm direito a um salário mínimo começam a receber primeiro. A partir do dia 2 de dezembro de 2024, a gratificação natalina será paga para quem recebe valores maiores do que um salário mínimo. Os depósitos serão feitos até o dia 6 de dezembro desse ano. Também nessa segunda-feira serão iniciados depósitos da folha de pagamento de benefícios do INSS. Eu vou trazer o calendário oficial para vocês com maiores detalhes. Os beneficiários que devem receber o 13º salário terão o pagamento creditado em parcela única. Os valores serão liberados conforme o número final do benefício, sem considerar o dígito verificador. Segundo o INSS, beneficiários do Rio Grande do Sul continuarão a receber o pagamento do benefício no primeiro dia do calendário, ou seja, na segunda-feira, enquanto durar o estado de calamidade pública na região. Então vamos lá. Ao todo, o Instituto vai pagar 1,7 milhão de pagamentos do 13º salário para mais de 1 milhão de beneficiários, totalizando 1,3 bilhão de reais liberados. Os cidadãos que recebem mais de um benefício tem direito a mais de um 13º. Recebem apenas quem se aposentou após o pagamento oficial de benefícios desse ano, que foi antecipado nos meses de abril e maio desse ano, conforme ocorreu nos anos anteriores devido à pandemia. Então, ao todo, o INSS liberou o 13º para 33 milhões de beneficiários de forma antecipada. Quem pode receber o benefício? A gratificação deve ser paga para todos que recebem aposentadoria, pensão, benefício por incapacidade, como auxílio-doença, aposentadoria por invalidez ou auxílios. Como os auxílios são temporários, o pagamento do 13º salário, nesse caso, é feito proporcional aos meses de afastamento. Aqueles que recebem ajuda, como BPC Loas, Benefício de Prestação Continuada, da Lei Orgânica de Assistência Social, ou RMV, Renda Mensal Vitalícia, não tem direito ao pagamento, assim como, por exemplo, esse tipo de benefícios não dão direito à pensão por morte. Embora existam inúmeros projetos de lei, não é de interesse de deputados e senadores pagar 13º para ajudas como o amparo social do INSS. Sobre o calendário, mensalmente o INSS está pagando mais de 40,5 milhões de benefícios previdenciários e de ajuda. Desses, mais de 34 milhões são previdenciários, enquanto 6,3 milhões são assistenciais. Para ter acesso ao seu extrato de pagamento, o beneficiário pode acessar o site ou aplicativo Meu INSS. Aqueles que não têm acesso à internet podem estar ligando para o telefone de número 135. Será necessário informar o seu CPF e outras formas cadastrais de informação para evitar fraudes. O atendimento é feito de segunda a sábado, das 7 da manhã até as 10 da noite. Então vamos lá. Vou tentar colocar na tela para vocês agora. Primeiro, tá, o calendário de benefícios de novembro, de acordo com o número final do benefício. E qualquer dúvida, vocês vão deixar aqui nos comentários. Vamos lá. Benefício final 1, pagamento no dia 25, segunda-feira. Final 2, no dia 26. Final 3, no dia 27, final 4, 28, final 5, 29. E aí no mês de dezembro, benefício final meia dúzia, 2 de dezembro,
final 7, 3 de dezembro, final 8, 4 de dezembro, final 9, 5 de dezembro, e encerrando com benefício final 10, para quem ganha até um salário mínimo, no dia 6 de dezembro de 2024. Para quem recebe mais do que o salário mínimo, lembrando, é parcela única, benefícios finais 1 e meia dúzia no dia 2 de dezembro, benefícios números finais 2 e 7 no dia 3 de dezembro, 3 e 8, 4 de dezembro, 4 e 9, 5 de dezembro, 5 e 0, 6 de dezembro. Nessa segunda-feira, o governo vai anunciar o corte de gastos. Então, nós estamos atentos aqui para trazer para vocês essas informações a qualquer momento. Então, se você ainda não é inscrito, não é inscrita, já se inscreva aqui no canal, ative o sininho das notificações para estar recebendo os vídeos, porque é de graça. E para finalizar, o INSS, Instituto Nacional do Seguro Social, está fazendo um alerta para os segurados e seguradas sobre notícias falsas, são fake news, que tratam da liberação de 14º salário ou folha extra do 13º salário, como circula em várias redes sociais e plataformas de vídeo. Não há previsão legal para esse tipo de benefício. Existe até um projeto de lei que foi colocado nesse final de ano, lá em Brasília, mas deputados e senadores não demonstraram interesse, ficou apenas na aprovação das comissões, que buscava o quê? O adiantamento para o dezembro de 2024, do 13º 2025. Veja bem, é um absurdo. Já tivemos um adiantamento esse ano, e eles queriam adiantar o 13º de 2025 para dezembro de 2024, sem prejuízo do pagamento em 2025. Infelizmente, não foi para frente, assim como os projetos de 14º salário, são dois projetos de lei que também estão parados, não teve nenhum tipo de interesse por parte de deputados e senadores que nesse momento estão preocupados com interesses próprios apenas e nunca com interesses, né, das pessoas que mais precisam. Uma grande vitória que nós tivemos, uma movimentação significativa, mas também que está aguardando a aprovação em relação ao pente fino do INSS, essa revisão de benefícios que está sendo feita. Como eu disse, nessa segunda-feira, 25 de novembro de 2024, o governo vai fazer um anúncio sobre o corte de gastos, principalmente porque aumentou muito os gastos com INSS e benefícios assistenciais. Dessa forma, eles estão tentando retirar apenas as pessoas que não têm direito, não há preocupação nenhuma para aposentado e pensionista do INSS, pois nenhum benefício foi retirado desse público. O que nós temos agora é transformação de auxílio-doença em aposentadoria por invalidez quando necessário, continuidade do pagamento do auxílio-doença para quem realmente está doente e retirado apenas aqueles que tinham condições de retornar ao trabalho. Para 2025, nós vamos começar o pente fino na aposentadoria por invalidez e também perícia médica no BPC Loas, BPC PCD vai passar por perícia médica. Então prepare-se, e você é aposentado por invalidez também, já comece a preparar a documentação toda para 2025. Então nós estamos aguardando aqui o comunicado do corte de gastos, que vai ser feita a reunião agora, na segunda-feira, e eu vou estar trazendo para vocês as atualizações. Mais uma vez, cuidado, volto a repetir, o INSS está fazendo um alerta sobre fake news que trata da liberação de 14º salário e folha essa de 13º. Em geral, são endereços eletrônicos que você clica e eles levam você para outras páginas que podem roubar suas informações. Então eu conto com a ajuda de vocês para compartilhar esse vídeo. Daqui a pouquinho eu volto com mais informações e notícias. Gratidão a todos, a todas sempre que seguem os vídeos aqui do canal. Que Deus abençoe a cada um de vocês.